oferecimento da marca Wolf Attack, que é uma marca masculina que desenvolve equipamentos robustos, resistentes e funcionais. Utilize o cupom BRAVOBIZU para ganhar 5% de desconto e com isso você também estará ajudando o canal. Maiores informações, acesse o site wolfattack.com.br. Saudações a todos os bravos, seja muito bem-vindo aqui ao canal da Bravo Expedições Montanha. E hoje eu quero te apresentar aqui, fazer um review de um equipamento que eu estou utilizando já há algum tempo, praticamente aí todo dia aqui na minha região, esse modelo de jaqueta aqui, ó, o modelo Stealth Pro da Wolf Attack. Mas antes, se você está chegando pela primeira vez aqui no canal, deixa eu me apresentar, eu sou o Bravo01, sou responsável aqui do canal em trazer um pouquinho de informação sobre meio mateiro, sobrevivência, bizu, Green Man e muita coisa que eu tenho certeza que também é de seu interesse. Aqueles que já me acompanham aqui no canal, sejam muito bem-vindos novamente. Mas antes de eu te explicar um pouquinho sobre essa jaqueta aqui, ó, assiste esse vídeo aqui que eu produzi com todo carinho, tirando aí de alguns momentos do meu dia a dia, do qual eu tenho utilizado esse produto aqui, e eu já volto para poder conversar contigo. Enfrente os elementos com estilo e discrição com a jaqueta Stealth Pro da Wolf Attack. Impermeabilidade incomparável. 100% à prova d'água, confeccionada em nylon Ripstop 40D, com zíperes e costuras seladas, a Stealth Pro garante proteção completa contra chuva e vento, suportando até 5 mil milímetros de coluna d'água. Mesmo com a sua total impermeabilidade, a jaqueta permite que o ar circule livremente, evitando o acúmulo de suor e garantindo conforto durante as atividades ao ar livre. Furtividade imbatível. Designer discreto, diga adeus aos velcros e zíperes externos volumosos. A Stealth, termo onde o significado é furtividade, foi projetada para se misturar com o ambiente sem chamar atenção indesejada. Um produto Grey Man, perfeita para quem busca discrição e praticidade. A jaqueta segue os princípios da Grey Man Directive, permitindo que você se movimente livremente sem se destacar. Organização inteligente. Bolsos internos estrategicamente posicionados, possibilitando manter os seus pertences e kits seguros e acessíveis com 4 bolsos internos. 2 na altura do peito, com zíper, e 2 na altura abdominal. Bolsos externos para as mãos. Guarde itens de fácil acesso, como celular, carteira, nos bolsos externos com zíper. Conforto em todas as estações. Sua versatilidade para 3 estações é ideal para o inverno, outono e primavera. A Stealth Pro oferece proteção contra o frio, com forro em mesh no corpo e um forro em poliéster nos braços, e o forro em fleece para o aquecimento no pescoço. Equipada com um capuz retrátil, é possível manter-se seco e protegido da chuva com um capuz impermeável que se esconde quando não estiver em uso. A jaqueta Stealth Pro é a escolha perfeita para aqueles guerreiros que buscam proteção robusta contra os elementos, enfrente chuva, vento e frio com total segurança, discrição e praticidade. Mova-se livremente sem chamar atenção. Organização inteligente. Mantenha seus pertences
e equipamentos seguros e acessíveis. Conforto em todas as estações. Desfrute de aventuras em qualquer época do ano. Seja para trilhas, camping, pesca ou simplesmente para o dia a dia, a jaqueta Stealth Pro é sua companheira ideal para explorar o mundo com estilo e segurança. Agora que você acompanhou um pouquinho aqui essa descrição dessa jaqueta Stealth Pro da Wolf Attack, eu trouxe ela aqui para cima da mesa para te apresentar aqui alguns detalhes que eu acho fundamental. E para você que está pensando em adquirir uma jaqueta dessa, cara, é um investimento que você vai fazer e vai durar muito, muito, muito tempo. Quero começar aqui com uma coisa. Eu sou da região serrana aqui do estado do Rio de Janeiro, aqui costuma fazer muito frio. E, cara, essa jaqueta aqui, ela traz um conforto térmico absurdo. Ela é uma jaqueta quente, tá? Eu sou um cidadão calorento e realmente ela aquece bastante. Não se esqueça, eu estou deixando aqui embaixo, se for de seu interesse adquirir essa jaqueta ou qualquer outro produto lá da marca Wolf Attack, eu vou deixar aqui um cupom desconto para você, que além de fortalecer um desconto para você, você está auxiliando aqui o canal na produção dos meus conteúdos. O que eu achei muito bacana nessa jaqueta aqui, ó, e um detalhe pelo qual nos últimos tempos aqui eu venho utilizando, são coisas mais discretas, tá? Então, ó, esse modelo aqui, o bordado dele, é o Stealth Pro Full Black, ela é toda pretona, bem operacional, ela já vem aqui, ó, até com bordado preto, na cor preta, deixando a jaqueta mais discreta ainda. Um dos detalhes que eu não citei lá no vídeo, tanto aqui no capuz, tá? Você tem esse sistema de regulador, quanto lá embaixo na sua cintura, ó, você também tem um sistema de regulador. Só para você ter uma ideia, eu tenho 1,80m, eu peso 100kg, e a jaqueta que eu estou utilizando, como essa jaqueta eu utilizo também de moto, então eu preciso ter uma proteção térmica maior na camada de baixo, eu escolhi o tamanho GG, tá? Então eu, com 1,80m, 100kg, utilizo a jaqueta no tamanho GG, só para você ter uma ideia. São vários detalhes que foram pensados nessa jaqueta aqui, que traz um diferencial muito grande, desde a sua constituição de tecido, o nylon Hipstop, 40D, totalmente impermeável. Uma coisa bem bacana que eu citei anteriormente, o tronco dela, ela é forrada no mesh. O mesh é esse tecido aqui, ó. Esse tecido como se fosse furadinho. Porém, as mangas, para evitar, como geralmente você está de relógio, quando você vai utilizar a jaqueta, o mesh ele tende a rasgar. Então a parte interna da manga, tá vendo? Ela é um tecido de poliéster, um pouco mais resistente, fazendo com que você tenha uma durabilidade dessa jaqueta muito grande. Uma coisa que eu achei assim, sensacional, eu utilizo a jaqueta em deslocamento com moto, aqui na minha região chove consideravelmente, é o sistema de zíper. Esse sistema de zíper aqui, ele tem o zíper dela, também ele é impermeável, tá vendo? Olha como é que ele fica fechado. E além dele ser impermeável, fechado, ele tem uma redundância aqui, ó, que é essa proteção, que quando você dobra, você mantém totalmente a jaqueta protegida, escondendo o zíper. No vídeo anterior, provavelmente você conseguiu identificar esse tipo de detalhe. Então, a Stealth Pro é a jaqueta que eu tenho utilizado nesse meu último período. Eu utilizo ela no meu deslocamento para trabalho, utilizo ela na minha vida social, saindo aqui na minha região. Já utilizei ela em trilha também, dando conta do recado muito, muito, de uma forma muito eficiente. Falando em trilha, uma coisa que vale a pena salientar, como eu sempre utilizo luva de proteção, às vezes a luva atrapalha abrir o fechecler. Nesse modelo aqui, tanto no zíper externo, quanto no zíper interno, você não vai ter esse problema, porque ela já vem uma cordinha que vai te auxiliar, ó. Mesmo com a luva, onde a sensibilidade diminui um pouco, ele já vai te auxiliar bastante aí na abertura ou no fechamento do zíper. Além do mais, o capuz dessa jaqueta, além dele ser regulável, quando eu estou em deslocamento, principalmente em atividade mateira,
Uma coisa que faz toda a diferença é a sabinha aqui, ó, que é ligeiramente rígida. Quando eu digo ligeiramente, ela não tem nenhum material aqui dentro, tá? O próprio tecido ripstop dela, como é um tecido mais encorpado, ele mantém aqui, ó, essa aba. Quando você esmaga ela aqui, ó, quando você fecha aqui o regulador do capuz, ele faz com que o capuz assente na sua face e deixando apenas uma aba de proteção, evitando que você molhe o rosto e, consequentemente, molhando o seu equipamento. Cara, 5 mil milímetros de coluna d'água é coisa pra caramba. Essa jaqueta não foi feita para ser uma roupa específica para o deslocamento de moto, mas eu vou te garantir que no meu deslocamento aqui diário, que geralmente acontece numa rodovia federal, onde eu me desloco aí na velocidade média de 90 a 100 km por hora, mesmo em dia de chuva, essa jaqueta aqui, parceiro, segura a onda e segura a onda bacana, tá? Então hoje, Bravo 01 resolveu trazer esse modelo aqui no canal. Nos vídeos que eu tenho publicado aqui, eu apareci já com essa jaqueta algumas vezes. As pessoas me perguntaram e falaram: porra, 01, faz o review aí da jaqueta da Stealth Pro. Pô, a jaqueta é bacana. Então, hoje eu resolvi trazer essa abordagem e te apresentar aqui, ó. Olha a parte interna dela, ó. Aqui são os bolsos, tá vendo? Esse bolso na altura do peito, que fica um bolso lateral aqui. Cara, e esse é um bolso bem grande, tá? Você consegue guardar aqui muita coisa. Por exemplo, eu vou colocar aqui um equipamento aqui dentro só para você ter noção de tamanho, tá? Ó. E o mais interessante é que você vestindo o equipamento aqui, ele não printa, não vai aparecer, porque o tecido dela é um tecido bem espesso. Então, a Stealth Pro, independente se você quer utilizá-la para o dia a dia, se você é de força de segurança, quer utilizá-la no seu trabalho, se você é um aventureiro, quer utilizar ela na sua aventura, ou se você quer ter apenas um estilo um pouco mais furtivo, não perdendo a funcionalidade, a Stealth Pro, ela é totalmente indicada para isso. Eu tenho alguns outros modelos aqui, mas eu confesso a você que aqui no Rio de Janeiro, ultimamente, tem sido um pouco complicado utilizar roupas com essa característica de identificação mais militar. Então, essa daqui tem sido a minha alternativa. Então, eu resolvi trazer, apresentar e cabe a você escolher se quer fazer um investimento aí que com certeza vai durar muito tempo. Só para você ter ideia, eu tenho um modelo anterior dessa jaqueta, já bem antigo, que para quem me acompanha aqui no canal, Travessia Marins Itaguaré, Baipendi, Aiuruoca, Petroterê, cara, a jaqueta tá comigo, pau pra toda obra, e eu vou te garantir, aquela jaqueta já era um tanque de guerra. Quando essa daqui chegou e eu pude pegar ambas nas mãos, é bizarro o quanto essa daqui é muito mais encorpada, com tecido muito mais resistente. Então, o cupom tá aqui, se você se interessar por esse modelo, dá uma força pro Bravo 01 e utiliza o cupom BRAVOBIZU. Espero que você tenha curtido aqui eu vou chamar isso aqui de um review técnico da Stealth Pro All Black, né, ou Full Black, lá da Wolf Attack. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Montanha!